Quem tá aqui? Não. Cadê todo mundo? Oi, gente, cadê você? Aqui. Fala, galera. E aí, tudo bem? Tudo bem? Tudo bem com você, amigão? Liga essa máquina de lavar aí. Isso daqui vai pro segundo andar. Cadê o? Onde que vai ser o segundo andar? Isso daqui é o segundo andar. Ah, miserável. Matou. Eu vou ser amigo desse. Isso daqui é o Pop Playtime, eu nem percebi aqui, ó, Pop Playtime. Construindo um Pop Playtime aqui. Daqui não parece... Daqui não... Sai. Ah! Não. Vamos pra cima. Vamos pra cima! Tô com a mão pra cima, calma. Tô com a mão pra cima. Vai te catar. Eu era amigo dele. Pera aí, só um pouquinho. Que eles vão chorar. Pra minha base gigante que eu vou fazer lá no deserto. Pronto, a gente tá aqui de novo em outro server. Porque aquele bugou. O pessoal daqui é muito magistral. Eu tô indo voltar. Que isso? Eita, mani, eu tô no chão de dinheiro. Vou levar um pra mim. O que eu consigo comprar no mercadinho? Meu dinheiro. Fica aqui, ó. É o Sirenhead. Vou fazer um mercado aqui. Eu vou colocar. É R$1 a palma da banana. Ana. Que hora é? 6 horas? Tá. Aí, voltei. Voltei um tempo atrás. Ainda não tenho desbloqueado a bicicleta. Depois eu vou comprar a bicicleta. Agora! Vou pro mercadinho lá, ó. Olha lá o mercadinho. E aqui não é mercadinho, não. Aqui é um prédio. Fica. Aí, cara. Roubamos. Vamos mover a casa um pouco pra cá. Até o fim. Aqui.
Agora eu pego aqui. Escrevo. Peraí, já escrevi. Pronto, já escrevi a palavra mercado aqui. Vou colocar aqui. Ainda não tem nada vendendo aí. Ai. Não, ai nada, não me machuquei. Ô moço, o mercado tá fechado. Não, espero que ele seja construtor também. Eu acho que não é. Construtor. Cadê, cadê, cadê? Aqui, ó. Mercado quem que traz essas partireiras. Muitas partireiras. Tá explodindo o carro aí, gente. Nosso estoque aqui em cima vai ser o nosso estoque. Isso, peraí, gente. Então, alguém me matou e eu ainda morri escrevendo o nome estoque. Que é isso? De Santa Maria José. Que é isso? É o caminhão. Dirigindo meu caminhão. Dirigindo meu caminhão, não. Dirigindo dos outros. Caminhão dos outros. Eu só peguei lá o caminhão. O que aquele moço tá fazendo lá? Tô indo em alta velocidade. Não! Pô! Sai pra lá, mercado. Mercado não. É. Pô, de gasolina. Posso tacar. Some daqui. Tá bom, vai. Gente. Vou parar de ser otário. Ele é do perigo. Pegar armadura. Armadura. Agora eu vou pra lá pro mercado pela terceira vez. Terceira vez. Tá no aqui. Fazendo aqui estacionamento, estacionamento, o meu estacionamento, tá daqui, Pedro. Cadê? Como que eu posso fazer o estacionamento aqui? Ah, já sei. Vocês já vão entender, galera. Pronto. Aqui, estacionamento.
pegar mais uma madeira. Aqui é onde o carro entra. Entendeu? É o carro. Esse quadro daqui. Colocou no mercado aqui. Ninguém comprou. Até agora ninguém comprou nada. Stock. Vou colocar o nome Stock aqui. Stock. Stock. Stone. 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 Dudu, Dudu, Dudu. Que delícia. Ai. Nosso estoque vai ter uma porta segura. Cadê a porta segura? A zona segura. A porta. Cadê a porta da zona segura? Vai ter a porta da zona segura. Aqui é a porta da zona segura. Mas daqui vai estar aberto, não sei por quê. Já que é uma zona segura e aí tá aberto. Na zona dos alimentos. Não sei, colocar a palavra estoque lá embaixo, uma setinha. Dizendo onde que é. Aí eu vou coisar aqui uma setinha. Como é que fazer uma setinha? Pronto, a sete aqui. Agora eu vou colocar a setinha, sabe como? Assim mesmo. Stock life. A gente tá fazendo a nossa cidade aqui. Tipo. Tipo, olha. Assim, ó. Tipo assim. Tipo, aqui é a estrada e vou... Bola de basquete. Coquete que tá cotonete.
Aqui. Tchau, galera. Se vocês querem parte 2, eu já vou gravar agora.